Fala galera das internet! Estamos aqui para mais uma partidinha do Magic Online. Vocês queriam e eu tô trazendo aí para vocês toda semana pelo menos uma partidinha no Magic Online aí para vocês ficarem por dentro pelo menos do Pauper, que é o formato que eu possa ter aqui. E estou aqui com o Mono White Tokens. É um Mono White com o um splashzinho maroto aqui só para esta carta. Como vocês podem ver, o flashback dele é uma mana vermelha, então você usa esses terreninhos que são as Bounce Lands. E é só isso, esse splashzinho maroto. Então é um mono white mesmo assim, porque você consegue jogar ele do seu custo normal, é botar token pra caramba. Esse deck é o mono white tokens e dá essa carta que dá mais 2, mais 0 até o final do turno. Então, e às vezes, se tu tiver 6 manas e uma delas for vermelha, tu consegue dar mais 4, mais 0. Então, com às vezes uns 3, 4 tokens, tu consegue matar o jogo. Você vai segurando o jogo com isso aqui, né? Porque tu vai botando token, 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 e vai ganhando milhões de vida. Esse deck aqui é o terror dos decks stomp da vida. É que agro contra esse aqui sofre bastante porque vai as. É o famoso Soul Sisters também, né? Eu chamo de Mono White Tokens, mas é também conhecido como Soul Sisters. Aí essas mulherzinhas aqui vão ganhando milhões de vida e você ganha batendo. Muitas vezes é uma batida só que você ganha usando essa carta aqui. Então vai os Fazedor de Tokens, que a galera já conhece. Ó. Gralha também. O deck, eu uso dois desse cara, eu gosto bastante. No... Nesse Drop 1 tem bastante variações, tem bastante gente que usa. O Doomed Traveler, ou também os Katia Javeliners. Eu antes estava usando até 4 ou 3 desse cara, mas eu resolvi botar dois desse, do Veteran Armor, que eu acho ele muito bom, porque. Não que vai ter decks que usem Electricity, mas é sempre bom porque às vezes nos combates o mais 0, mais 1 é muito importante para você se lidar. Então eu optei por usar esse carinha que eu acho ele bom. No main deck, dois dele, já que ele é bicho e bate, e no sideboard, esse aqui que é o um encantamento. Então. Você sempre vai estar bem preparado contra Electricity e Sweepers de modo geral. Isso aqui também é bom contra Electricity. Isso aqui é bom contra Auras, Infect. Isso aqui contra o Affinity. Remove dois artefatos, muito bom isso aí. Às vezes tu faz logo de cara do jogo, você já zela dois artefatos-chave, já é GG. Esse aqui também é bom contra Affinity, contra o Auras também. Destrói artefato ou encantamento e dá ainda um popular. Que daí você pode botar. Você geralmente vai ter um token, né? Então você ainda é um 2 por 1 muito sensacional. E Relíquia de Progênese por causa da ascensão dos Izzet Drake, esse deck do capeta, que eu espero que dia 27, se tudo der certo, vai ser banido esse demônio. Então eu botei dois. Tinha lista que eu vi usando quatro, só que eu quis dar uma. Não quis focar nos Relíquia de Progênese, apesar de que outros decks que usam cemitério não são tão problemas pra gente. Então é isso, vamos para uma partida. Vou aqui. Mono White Tokens, play. Let's bora. Kart Magic. Ok. A mão tá boa. Tem drop 1 bom, drop 2 também. Eu acho que eu vou equipar. É uma mão bem boa. Ele começa. Manda uma mensagem. High five também. Beleza. Aqui vamos começar com esse bichinho para ganhar vida, caso seja. Provavelmente é um. Tem o que pode ser um Auras. GW. Ah, só tô lembrando de Auras. GW pode ser também. Caramba, esqueci todos os decks GWs. Fractious, claro, Fractious. Fractious eu acho que é um good match. A gente vai ganhar muita vida, eles não tem como remover, só Journey. E Journey. Journey, tipo. A gente vai fazer muito token, então Journey pra gente não faz. Não atrapalha muito. Ok, Fractious. Tá legal. Fazer gralha e buscar tudo. Gather Townsfolk. Fazer gralha pra não comprar outra gralha. E com gralha eu consigo bater no próximo turno. Não adianta fazer dois Gather Townsfolk e não poder bloquear porque agora ele tem flanking. Always yes, cara. Always yes.
Nossa, vai dar pra buscar dois, na verdade. Com cinco na mão, não quero descartar. Dano. Então tá. Fractious. Fractious deu uma sumida aí, né? Por causa do Izzet Drake. Tomara que logo seja banido esse demônio. Acho que é dia 27 que vai sair a nova ban list. Tomara que o Izzet Drake seja banido pra. Esse deck também aqui que eu estou jogando também, ele. É, sumiu um pouco por causa do Izzet Drake, então. Por um formato mais saudável, né? Que seja banido de uma vez esse Izzet Drake. Que ninguém mais aguenta. Eita, vou ter que jogar essa lente. Acho que. Squadron Hawk. Buscar o outro antes que eu acabe comprando esse demônio. E bater um com a Graalha. Eu ainda tô bem de boa, ele só tem duas lands, ele não tá conseguindo ser muito explosivo. Deck de Fractals é tudo drop 1 ou 2, então se ele fizer mais uma land ele já consegue cuspir a mão. Vamos ver agora. 4 manas, o deck do Fractals já tá bem fludado, então 3 lands já tá ótimo. Não precisa mais que 3 lands no deck do Fractals. Tá, botou 2 Fractalzinhos, eu vou ganhando vida. Tá certo. Tô tomando. Tomando 6. Ainda tô bem de vida. 4 manas. Consigo fazer. Toma o próximo turno. Se ele fizer ainda Lorde. Se ele fizer um Lorde, eu tomo 3, 6, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 15. Eu vou a 2. 2 Lordes eu morro. Se bem que eu ganho vida com bichos entrando. Talvez o Gather Town, se for o que é melhor fazer no próximo turno, que eu já vou estar quase morrendo, eu vou acabar botando 5 tokens, aí eu ganho mais vida e ganho na volta. Eu posso bater agora, mas eu não vou dar tanto dano. Se eu fizer isso aqui, vai dar só 9 de dano. Posso bloquear também, se bem que flanquear dele atrapalha. Eu acho que eu vou colocar bicho na mesa pra matar numa paulada só. Squadron Hawk ou Gather? Squadron Hawk. Isso. Tiver 18 no próximo turno, se eu bater com os 4, vai dar 12 de dano. Mas eu acho que se eu tomar todo o dano ali, se eu fizer Lorde e tal, eu faço um Gather Townsfolk que vai me dar bastante criaturas. Vou tomar 1, 2, 3, 4, 5, 15, vou a 5. Tá, certinho. Vai dar 5 de vida, eu vou botar 5 tokens com o Gather the Townsfolk. Que seriam 5 blockers. Eu vou bater com o Squadron Hawks. Ele vai ficar. Tá, não. Não vou bater com essa porque ele não vai, ele vai acabar bloqueando com o Muscle Sliver. Certo. Ele vai a pouco. Aí eu faço o Gather, eu vou ganhar 5 de vida porque eu vou botar 5 tokens e 5 blockers para todos os tokens dele. E na volta eu mato com o Guardian's Pledge.
Só por causa dessa mulherzinha que a gente tá vivo. Se não fosse ela, a gente já teria morrido faz tempo. Porque todas as criaturas que estão na mesa, eu ganhei um de vida. Eu já ganhei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 com esse cara agora. Era pra gente estar com menos 5. Agora vou dar 20 mil champs. Ah, agora todos os bichos dele têm reach. É, complicou. Eu preciso de um journey. Eu não contava com esse cara aqui que dá reach pra todo mundo. Que agora é bem complicado. Eu preciso do journey. Vai 4 journeys e eu preciso de um journey. Um journey resolve isso aí. Tá, mas ele tá batendo com tudo, então eu acho que eu vou ganhar igual. Eu vou bloquear um em cada e. Eu vou bloquear, vai que tem uma shenanigan aí muito louca. Eu vou tomar 4, vou a 8. Não, pera. Toma 8, vou a 4. E na hora que eu bater, eu mato. Ok. Não entendi porque que ele ficou branco e white. Foi a 4. Ele tem dois blockers, vai passar 4. Não tem como passar. Bloquear tudo. GG. Sideboard. Contra o Fractious. 3 Prismatic Strands. Previne todo dano de uma fonte. A gente escolhe às vezes verde, né? Ou até mesmo branco quando ele bater com se tiver todas as criaturas brancas. Mas isso aqui é muito bom. A gente tem como recapitular isso. Standard Bearer, talvez. Ele pode dar Journey, né? Ele vai ter de remove o Journey. Eu acho que Sundering Growth é uma boa. Tadã. E eu acho que é isso. Relíquia não ajuda, Dust não tem artefato. O que que eu vou tirar? Essas mulherzinhas são boas. Gathering Tal Soak foi uma carta muito forte ali no finalzinho. Vocês viram? Eu tive que calcular todo o dano que eu ia tomar. Battle Screech, vou tirar esse aqui. Se bem que criaturas voadoras são boas, mas ele é meio pesado. Vou tirar dois Battle Screech. E esses aqui são. Vou tirar um Rally. Acho que é isso. Tirei quatro das cartas mais pesadas. Prismatic Strands. Ele de removal tem. Se bem que ele tem de removal Journey, né? Journey contra mim não. Deixa assim. Se ele baixar algum outro encantamento muito melhor, aí eu troco. Minha mão não veio muito boa não. Mas eu tenho um Cycle Land, então eu vou equipar porque. Vou ficar com 3 terrenos pelo menos. Eu tenho drop 1 e 2. Tá bem. Com esse Cycle aqui pode ser que venha alguma coisa boa também. Ok. Droga, Land não. Não quero mais Land. Só se fosse a Bounce Land, talvez. Agora aqui que seria legal, um Battle Screech. Squadron Rock também seria uma boa. Eita, Vigilância, isso aí, se tivesse vindo, eu acho que eu talvez tivesse perdido. Bounce Lange. Ciclantes. Battle Screech. Interessante. Mas eu vi muito terreno, infelizmente.
tem uma carta boa no side que é o Sen Enlistment. Alistamento Sen. Eu não uso no side, eu tava pensando em botar um, talvez eu bote mais tarde. Que é bom contra controls. E aqui, por exemplo, cada terreno ela tem retraçar, né? Tu pode jogar pelo seu cemitério, descartando um terreno, é 4 manas, bota dois tokens de Kitkin e o barrão. Aí o bom disso é que se eu ficar fludado, toda hora eu posso ficar colocando os terreninhos pro cemitério e botando bicho, que é bom contra esses deck agro aí pra bloquear e tal. Tá, a Standard Bearer não faz nada contra mim. Ah, na verdade faz os Journey. Toda vez que eu jogar um Journey vai ter que ser nesse cara. Ok. Porra, mais terreno, não quero mais terreno. Não quero mais terreno, droga. Não consigo bater, não tenho muito tokens. Lorde, tá. Pra se livrar dos Lords, eu preciso de dois Journey agora. Não bateu. Ah, falando em Journey, veio um. Tá. Eu acho que eu vou fazer os Battle Screech. Já recapitular. Barra 2, eu consigo bloquear o Lorde com os dois, se ele não tiver nenhum pump, né, porque muitas vezes os decks de Fractures usam Vines of Vestwood ou Tree of the Hunt. Se ele não pumpar o seu Lorde, eu consigo dar o double block ali. Como ele é um barra 2, se o Lorde ainda tiver 2-2, eu mato por 1, né. Ah, não. Agora eu preciso... Ah não, se bem que o meu bicho tá 1/2, viu? Acho que eu vou precisar baixar mais... Botar os encantamentos que dá mais 0, mais 1. Só por causa desse cara, demônio. É, ele sideou legal o deck do Fractus aqui. Por sorte eu tenho esse cara, então... Se ele der um Journey aqui, complica bastante a nossa vida. Teoricamente, se eu bater com os pássaros, eu consigo já dar mais 2 mais 0, mais 3 mais 0, dá... Já consigo dar 16 de dano. 16 de dano já é legal. Mas acho que eu só vou dar por enquanto. Isso aqui já tá legal. Se ele der fog, tudo bem. Ele pode dar uma fog, né? Mas eu tô tranquilo, eu tenho capturado isso aqui. Já tá com 9. É, a gente deu sorte, porque isso aqui a gente... Ele trava a gente de usar os journeys nos lords. A gente até tem, mas eu não senti a fim de jogar agora isso aqui. Eu queria mais remover isso. Só que tem esse cara, né? Então. Mas por sorte a gente encontrou o armeiro aqui, né? O Veteran Armorer. Que salva nossos passarinhos contra o Scattershotter. Eu acho que ele tá meio. Ah, ele. Ah, não. O que que eu posso fazer aqui? É. É isso que eu vou fazer, ele vai remover meu bicho. Qual bicho que ele vai remover? Tá. Certo. A gente ainda também deixou mana aberta, cara, que sorte que eu não usei o Journey. Senão a gente tem mana aberta pra salvar os nossos passarinhos contra o Scattershot. Se ele tentar matar os passarinhos com o Scattershot, a gente usa o Selfless Scatter. Catar, sei lá. Salvamos nossos passarinhos aqui.
de dano em cada passarinho, mas a gente tá de boa. Próximo turno a gente recapitula o Rally the Peasants. Vai dar mais 12 de dano e GG. Ele não tem como matar a gente, acho que ele já vai logo com CD. É. Tô com 18 de vida, meu filho. Tô tranquilão. Ok. Admito que eu joguei sem querer certo. Que eu queria ter dado Journey aqui, mas eu pensei que não fazia muita diferença, né? Então é isso agora. Agora bater com os passarinhos. Com as gralhas aqui, ó. As águias. Capitular aqui já o Rally. E. Segura! Fechou! É isso, galera. Pô. Então, galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, por favor, não deixem de dar o seu like. Comentem aí o que vocês acharam da partida. Não se esqueça também de se inscrever, né? Se você está no meu canal e você não conhecia, seja muito bem-vindo ao meu canal. Essa aqui é uma partida do Pauper do Magic Online. Também tem, como eu falei, outros formatos no Pauper físico e também vai ter mais partidas do Magic Online. Então, comenta aí. E se inscreva e mostre pros amigos. Espero que vocês tenham aprendido alguma coisa aqui, como jogar com tokens, se bem que eu dei um pouco de sorte aqui, o Fractus não conseguiu fazer muita coisa. Então é isso, abraço e falou!